Nós temos esse monitoramento de redes de ódio constante. E isso fez com que a gente conseguisse, inclusive, a prisão de neonazistas, conseguisse cumprimento de mandado de busca e apreensão. Nós conseguimos aí fazer praticamente o indiciamento do indivíduo que ameaçou o Douglas do Big Brother Brasil, que deu bastante repercussão. Enfim, a gente está atuando, né, de uma forma bastante contundente. Já levamos três dossiês, 3 a 4 dossiês, denunciando militantes e grupos de intolerância, neonazistas, grupos supremacistas aqui. E claro, isso nos coloca numa situação de evidência para esses grupos, né? Nos coloca numa rota de colisão direta. Quando teve a invasão aqui da Câmara Municipal de Porto Alegre, dos antivacina, que tinham inclusive suásticas sendo erguidas aqui dentro, né? Eu atuei de forma muito direta ali, naquela situação. Então, isso vai fazendo com que a gente se transforme em alvo desses grupos, né? É claro, a atuação que eu tenho feito é desde 2015, não é de agora, assim, mas nessas circunstâncias, né? E é bom que diga, essa ameaça não foi a primeira. A gente recebe mais ou menos esse tipo de ameaça uma vez por semana. E muito assim, com dados, com CPF, eles vazam, endereço, áudios. Certa vez eu fiz um diálogo num grupo policial, e esse áudio de dentro do grupo policial, ele chegou até mim de volta por militantes neonazistas, ou seja, demonstrando que eles têm ligações, né? Então, e são pessoas vinculadas a outros tipos de crime, né? Esse grupo em específico, né, para a gente ter uma noção, que está fazendo esses ataques, né, eles fazem parte de um grupo de Deep Web, que inclusive o FBI já acionou a Polícia do Brasil por temer que eles fizessem ataques a escolas, a creches, etc., que era o que eles estavam organizando. Então teve uma operação até, no ano passado, em Lindolfo Collor, em que um dos indivíduos foi preso. E é um grupo de repercussão nacional. Então, é nesse contexto, né, que acontecem as ameaças. Nós também já tínhamos, inclusive, denunciado um servidor do Tribunal de Justiça por ameaças à vida, do Lula também. Já não é a primeira vez também que o Lula é ameaçado, não é a primeira vez que a Maria do Rosário é ameaçada, né, porque eles vinculam muito, né, os mandatos. E também o Isupé, né, que é um militante aí que tem feito várias denúncias de racismo, e também nós temos atuado junto com a Adriana Dias aí no monitoramento de redes de ódio. Então, é essa circunstância, né? Como eu sempre digo, eu não, na minha opinião, antes das eleições ou logo após as eleições, nós teremos atentados armados e situações aí extremas, né, como nós vimos já algumas vezes acontecer no Brasil, nos Estados Unidos principalmente. Então, tem um ambiente muito hostil e muito perigoso, né, nesse momento de tensionamento político. Leonel, eu até queria compartilhar aqui, Rodrigo, vou tirar só um Opa, pouquinho, tá. deixar um pouco maior aqui as mensagens para a gente ver isso juntos, né? Essa aqui foi a primeira, né? Palavrões, etc. Não tinha que ter feito essa merda de liberar absorvente gratuito, falando mal de agredindo mulheres, né? Tem uma outra postagem que eles falam que queria fazer isso com todas as mulheres de esquerda, né? E aí tem imagens de vídeo que, inclusive, você não divulgou de tão forte que era, vídeo racista de mulher negra sendo enforcada, uma coisa muito assustadora, né? E aí a data aqui embaixo, né? Sua morte está planejada para o dia 31 de outubro. Tem uma outra mensagem que eles falam que você vai morrer antes da eleição. E aqui tem duas menções ao seguinte: você nos provocou, né? Agora procurou a sua própria morte. E tem uma outra que eles falam que é se você continuar prendendo fascistas, né? Então, assim, eles admitem que é por conta desse seu trabalho, né? Tem uma relação direta sobre o trabalho de identificar os grupos neonazistas, né? E as ameaças que estão chegando cada vez mais contundentes, né? Com data e hora. Com certeza, tem uma relação direta, e a gente sabe, porque
A gente dialoga com outros grupos de inteligência de dentro das corporações policiais, eu não vou dizer de quais estados e tal, mas enfim, a gente tem um diálogo direto, né? A gente tem uma possibilidade, né, de diálogo mais ampliada, porque o monitoramento que nós fazemos dessas redes, ele é real mesmo, ele é efetivo e ele tem surtido um efeito de recuo desses grupos, né? Isso a gente sabe. E sabe, inclusive, que as nossas atuações, elas têm uma reverberação, né, nessas células em todo o país. Isso já, a gente já conseguiu capturar, já nos foi informado, né? Então, mas se chegou a se fazer um debate com esse grupo, né, que está fazendo esse monitoramento, se seria momento, talvez, da gente arrefecer um pouco, né, o processo, porque a gente tem mais algumas coisas para estourar aí, para expor, né, coisas bem, com bastante repercussão, né, dentro desses grupos, e são grupos ali que a gente vê que são articulados mesmo, mas a gente vai, optou por, né, provavelmente na próxima semana a gente já vai ter uma nova denúncia, e na outra semana já temos mais outra denúncia também a fazer, a gente só está organizando se é melhor fazer essa denúncia antes de ter a investigação ou né, registra e depois a gente tem essa estratégia. Geralmente a gente faz o boletim de ocorrência e faz o exposed, né? Expõe aquelas personalidades ali para que elas tenham algum prejuízo, né, no seu dia a dia, né? Que as pessoas saibam que aquela pessoa faz apologia ao nazismo, que ela comete crimes e tal. São várias estratégias, né? E isso tem efeito. Então a gente tem essa situação que foi um debate que a gente fez, tipo, ah, vamos. Nessas circunstâncias e tal, e a gente decidiu, eu disse, não, a gente vai continuar fazendo, né, e é claro, precisa ter um cuidado real, né, a gente não pode menosprezar, a gente já fez uma reunião hoje com o presidente aqui da Câmara Municipal, e já dialoguei também com os colegas da Polícia Civil, e tá tudo, né, tá tentando se organizar aqui, porque eu não menosprezo, né, não menosprezo o potencial desses grupos da extrema-direita, principalmente no ano eleitoral, onde tudo indica, né, como está sendo bem falado, que teremos uma eleição muito dura, muito difícil, mas que existe um potencial real aí de a gente eleger Lula presidente, e aqui no Rio Grande do Sul, o Edgar Preto governador, enfim, e nós estaremos também, né, nos candidatando a deputado estadual, então estaremos e justamente nesse contexto, né, de combate ao fascismo, de estarmos na linha de frente, sabemos da realidade que será uma eleição violenta e acreditamos que as nossas pautas elas vão entrar em atrito com essa extrema-direita.